Olá, boa noite. Está no ar o Boletim em Tempo. Nessa quinta, um homem morreu no São José, Zona Leste, vítima de latrocínio, roubo seguido de morte. Ele estava conversando com um amigo quando foi surpreendido por criminosos. Audácia ou falta de segurança? O crime foi na rua Urariá, a mesma do 9º Distrito Integrado de Polícia. Acontecer um incidente desse na rua de uma delegacia onde se deve ter segurança e não tem, é um absurdo, é o cúmulo do absurdo. Tiago Sampaio tinha 28 anos. Ele e um amigo foram vítimas de um assalto. O crime aconteceu por volta das 6h30 da tarde de ontem. Tiago e o amigo estavam conversando em frente desta casa quando foram surpreendidos por dois homens que chegaram em uma moto. A vítima tentou fugir, mas acabou levando um tiro na nuca. Tiago morreu na hora. Este homem, que não quis se identificar, estava no local quando tudo aconteceu. Eu vi na hora que o cara pediu o telefone dele e do rapaz que estava com ele. O rapaz deu o telefone e eu acho que no susto ele correu, o cara atirou. Aí quando nós corremos pro rumo dele lá, o cara apontou a arma pra gente, juntou alguma coisa que tinha no chão, não sei se era o celular ou algo. E nós voltamos com medo de ele atirar na gente. E aí eles subiram na moto e foram embora. O corpo de Tiago foi velado nesta igreja. Amigos e familiares estiveram no velório. Ele estava desempregado, mas ia começar a trabalhar como industriário na próxima segunda-feira. O sentimento é de revolta. Era um rapaz que não mexia com drogas, era um rapaz honesto, trabalhador, que infelizmente, conversando com um vizinho, acontece isso. A Delegacia de Roubos, Furtos e de Defraudações investiga o caso. E cada vez mais os serviços oferecidos nos shoppings da capital atraem a população e ajudam a minimizar os impactos da crise econômica que tem afetado o comércio. Aqui na capital são 12 shoppings. O primeiro inaugurado há 25 anos. Mas desde então, o conceito destes centros comerciais mudou e se adaptou às necessidades dos clientes. Quando a gente pensa num shopping, além de um centro de compras, que essa seria a principal tradução quando a gente fala em shopping center para o português, a gente pensa, no nosso caso, um centro completo, ou seja, que ofereça, além de compras, opções de lazer, gastronomia, cultura, entre outras coisas. E a expansão dos shoppings desafia a crise econômica. As vendas do comércio varejista recuaram 1,6% no primeiro trimestre deste ano. E a inadimplência aumentou, fechando em março com 3,9%. Por isso, foi preciso se reinventar. Um setor que vem ganhando espaço é o de prestação de serviços. Bancos, consultórios médicos, salões de beleza, academia, cinema, escolas de idiomas e até cursos de pós-graduação. Olha só, são 16h, um horário comercial e que muitos estão trabalhando. Mas aqui nesse shopping da zona centro-sul da cidade, a movimentação tá grande, viu? Em tempos de crise econômica, o que será que esse pessoal todo veio fazer aqui? Camila está grávida de 8 meses. Foi ao shopping para terminar de comprar um enxoval do filho e aproveitou para agendar o último exame antes de ter o bebê. Me informei a respeito na clínica, né, para fazer uma ultrassonografia. E na oportunidade vou verificar aqui algumas lojas que vou precisar ver algumas roupas que ainda faltam ainda para o meu enxoval. Esta advogada veio aqui na hora do almoço. Pela facilidade, passou no ateliê de costura para ajustar suas roupas e também foi ao banco. Eu vim fazer uns retoques, né, umas roupas que eu estou precisando e aproveitando também para fazer alguns pagamentos por conta da segurança, estacionamento. Né, tem um ambiente mais climatizado, seguro, então isso é importante para mim, por isso que eu escolhi vir aqui hoje. Já em outro shopping, a Helena fez os pagamentos do mês e escolheu o local pela segurança. Vim pagar contas aqui, é um local que você pode agregar coisas, né? Você pode comprar, ir no banco e a questão da segurança, né? Eu gosto de fazer isso aqui.
Para curtir as férias, nada melhor do que levar o filho ao cinema. Mas com o orçamento apertado, as compras ficaram para outro dia. Só para passear, só aproveitar as férias e assistir os filmes que tem mais tempo para ele à tarde. Este superintendente confirma a tendência do mercado e diz que a influência vem de fora, do conceito americano de shopping. No final das contas, o cliente quer vir a um local e resolver a vida dele, seja qual for o objetivo naquele momento, né? Então, serviço com certeza é sempre um pilar importante dentro de um shopping center. E é com a arrecadação dos serviços que os shoppings conseguem enfrentar a má fase. O estacionamento, ele vai consumir dentro do shopping, acaba a mãe deixando a criança num parquinho, vai para o salão, cabeleireiro. Então, as vendas acabam acontecendo. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em Tempo Impresso, direto da redação, com o repórter Diogo Dias. Boa noite, Márcia. Vamos às notícias. A partir de hoje, o condutor será isento do uso obrigatório do farol baixo durante o dia, na Copa Tapajós e na Avenida do Turismo. Essa decisão veio do diretor do Detran, Leonel Feitosa, depois de ver que as duas avenidas possuem o marco inicial das rodovias. Todas as multas que foram aplicadas serão automaticamente canceladas. O arquiteto Brian Musaki, de 28 anos, natural de Uganda, morreu na tarde desta quinta-feira após se afogar no Rio Negro enquanto participava de um treinamento em uma comunidade na zona rural de Iranduba. Segundo a Fundação Amazonas Sustentável, foi feita uma tentativa de reanimá-lo, mas sem sucesso. A Fundação lamentou o caso e está prestando toda a atenção para a família da vítima. Essas e outras notícias você acompanha no seu Amazonas em Tempo. Esse foi o Boletim em Tempo. Boa noite.